Além da quarentena como forma de prevenção ao contágio do novo coronavírus, as pessoas também estão se mobilizando para ajudar quem mais precisa. Professores, alunos e ex-alunos do curso de jornalismo e do mestrado em comunicação da Universidade Federal do Piauí criaram um site para arrecadar doações e também prestar outros serviços. Estamos lançando esta semana dois sites. O primeiro site é o Nujox Solidariedade, cujo endereço é nujoxsolidariedade.site. O interesse nosso, o objetivo nosso em lançar esse site é unir as forças e fazer uma ponte entre quem precisa de ajuda e quem pode ajudar. A página na internet do projeto é nujoxsolidariedade.site. São seis tipos de atendimento: quem precisa de materiais de limpeza e higiene, quem necessita de alimentos não perecíveis, medicamentos, quem necessita de alguém para conversar, quem precisa também de alguém para fazer compras e quem necessita de materiais de proteção contra o coronavírus. O objetivo nosso em lançar esse site é unir as forças e fazer uma ponte entre quem precisa de ajuda e quem pode ajudar. Se você precisa de alimentos não perecíveis, se você precisa de sabão e demais materiais de higiene e limpeza, se você precisa de alguém para lhe ouvir nesse momento difícil, se você precisa de alguém para fazer suas compras, se você é proprietário, se você é médico ou profissional da saúde e precisa de equipamentos de proteção, nós vamos lhe ajudar a angariar fundos para isso. Ou vamos colocar um anjo para fazer as suas compras, levar o seu sabão, o seu alimento, né? O nosso site é muito simples e tem dois formulários básicos. O primeiro é para quem precisa de ajuda. Nele, pessoas físicas ou jurídicas colocarão suas informações, seu endereço e seus contatos e destacarão qual é a necessidade que desejam ter atendida. O segundo formulário são para os anjos, pessoas físicas ou jurídicas que podem ajudar em qualquer um dos casos, né? Nós contamos com todos vocês.